60%, aquela oportunidade para você personalizar sua casa, deixá-la muito mais aconchegante. E olha só, levando dois puffs aí do modelo tradicional, o segundo sai pela metade do preço, ou seja, cada um vai ser para você por R$90. Dá para acreditar? Vem para cá, vem aproveitar que tem muitas opções, móveis com 30% de desconto, jogo de taça com 60% de desconto. Tá esperando o quê? O Bela Casa Decor espera por você. Carne bovina Frigon, alcatra maturada vácuo, R$19,98 o quilo. Refrigerante Frisk 2 litros, R$2,78. Arroz Bernardo tipo 1, 5 quilos, R$10,48. Óleo de soja Concórdia, PET 900ml, R$2,89. Açúcar Cristal 12 dia, 2 quilos, R$3,38. Só até segunda, para Porto Velho. Volta às aulas e Mons Gonçalves. Nosso Hora do Faro está de volta. Gente, a tradição das pastilhas Valda todo mundo conhece, né? Por isso, presta atenção, para dor de garganta, irritação, rouquidão, pastilha Valda é a solução. Eu sempre tenho comigo, viu gente? Porque além de serem deliciosas, o alívio é imediato. Agora, presta atenção, se você for sair com seus amigos, com a galera, você tem que ter, olha só, ó, o Valda Friends no bolso, gente. Quer ver? Dá uma olhada só nesse recado, olha que legal. Com Valda Friends, eu quero mais eu e você. Valda Friends, pra refrescar em 1, 2, 3. Com Valda Friends, vou te beijar sempre outra vez. Valda Friends, faz que amigos Friends. Viu só? Valda Friends, gente, é zero açúcar e é perfeito pra todas as ocasiões, viu? E pra quem, assim como eu, adora um chiclete e quer manter o hálito super refrescante, precisa experimentar, olha só, o Valda X, pessoal, tá vendo? O Valda X é um chiclete delicioso, refrescante e não contém açúcar, porque ele é adoçado com xilitol, que é recomendado pelos dentistas, né? E é muito gostoso, gente. Sabe por quê? Ele ajuda a proteger o esmalte dos dentes e ajuda a manter o clareamento também. Então agora todo mundo já sabe, né? Chiclete é com X de Valda X. Você encontra a linha completa das pastilhas Valda em todas as farmácias do Brasil. E eu quero saber da minha plateia, quem aqui já garantiu o Valda Friends para curtir o final de semana aí?